Não tô trocado. I don't get it, how come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching. Finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this. I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. I'm just with my 9 to 5, I'm rocking, they watching, cause it's shocking, dropping, all these doubtings. Coloca aí. Ó, vou convertir os caras cheios da grana. Vou por último, é. Desce vocês dois. Nossa, vai na frente aí. Eu vou na frente atrás? Aham. Uhum. Calma aí, vai aí, apresentação aqui. Ô, o cara pulou a apresentação, mano. Vai. Bora aí. Rapins. Inscritos. Cara, é fechadão. Foi na raça, velho. Nada. Foi na raça, velho.
Aí, nada. Eita, porra. Eita, porra. Jogou um galho em mim, mano. Quase. Vocês fizeram armadilha pra mim. Você jogou um galho pra cima lá no começo, mano. Poeira aí. Pô, vocês pularam a apresentação, velho. Vai, a apresentação agora, vocês pularam lá, né? Vocês são apressados. Você é o... Eric. Tô com o Eric aqui, se inscreve no canal. Nathan. Luan. Luan, bike é vida. Esse moleque aqui patrocina o outro ali, ó, deu a bike pra ele. E é isso, bora pros treinos aí. Cadê? Vem! Boa, gente. Vamos lá. Super! Boa, mano. E vamos lá, o ranking brasileiro está encerrando hoje. Daqui vai sair os campeões. 5, 69, Nathan Guilherme de Souza. Aê! Segundo colocado da categoria, olá, com olá, tempo de 1:53.00, Kaique Domingues. Tem que dar uma volta, né? O primeiro colocado com o tempo de 1:49.02, Carlos Henrique. Top demais, galera. Vamos lá agora, categoria. Takes rápidos para finalizar o vídeo. Ganhei, cara!
Então essa foi a última etapa da Liga Brasileira de Downhill e eu fechei esse ano com o primeiro lugar da categoria Rígida Júnior. Também trombei com os inscritos lá na corrida e a gente tirou umas fotos junto e também fez um rolê juntos, moleque, é firmeza. E na volta pra casa a gente pegou trânsito de vaca no meio do caminho e a minha irmã que tava dirigindo. E depois de muito tempo andando a gente chegou em casa. E é isso, quem gostou do vídeo deixa o like aí pra ajudar o canal e tamo junto.